Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu trouxe mais um vlog do meu dia. Agora são 12h40 e eu já almocei. Agora eu vou editar o vídeo pra postar hoje, que eu gravei ontem de noite, então não deu pra editar e já deixar pronto. Então eu vou fazer isso agora e eu vou fazer isso lá do lado da lareira. Vocês não têm noção o frio que tá aqui. Hoje eu fui com uma blusa térmica super grossa, essa outra aqui de gola alta, jaqueta com pelinho dentro, leg térmica, bota com pelinho, tudo. E passei frio igual. Juro pra vocês, não é fácil a coisa. Aí hoje de manhã eu gravei aquelas ceninhas ali que vocês viram. Nem parecia que eu tava super atrasada, né? Faltava 5 minutos pro horário de entrada e estava eu plena fazendo meu café. Mas é isso. Odeio tomar café antes de sair de casa porque é muito cedo. Então, geralmente eu tomo um leite com Nescau, às vezes eu faço um café puro, tomo um chá, alguma coisa assim, porque é muito frio. Então, isso ajuda um pouquinho eu já ir me esquentando. Mas é isso, eu quero ver esse vídeo, depois eu vou postar uma foto no Instagram. E aí eu vou ver o que eu vou fazer agora de tarde, porque eu tenho que olhar lá no meu planejamento. E aí, gente, agora já são 5 horas e eu tava todo esse tempo editando o vídeo. Eu editei o vídeo que eu tinha que postar hoje, já postei e tava agora editando as aulas do MP. Eu editei muitas aulas, tinha muita coisa pra editar. E agora eu vou tomar vergonha na cara e vir dar um jeito no meu quarto. Nem arrumar minha cama eu arrumei hoje antes de sair. E tem algumas coisas que eu não tenho muito o que fazer, por exemplo, essa mesa aqui no meio do meu quarto. O tripé ali com a ring light. E essas coisas estão aqui porque eu tô gravando as aulas do MP. Pra quem não sabe, modo produção, meu curso de produtividade, vai lançar em breve, inclusive. Fiquem de olho lá no meu Instagram, nos stories, que eu tô falando tudo por lá. Então eu montei aqui o cenário pra gravar e eu não vou desfazer o cenário, depois fazer o cenário de novo pra quando eu for gravar as aulas. Então, deixei essa mesa aqui, deixei tudo montadinho bonitinho. Depois que eu terminar de gravar todas as aulas, daí eu tiro isso daqui, porque essa escrivaninha aqui é da minha irmã. E aí eu peguei emprestada dela porque eu não ia conseguir fazer isso com a minha. Aí agora eu peguei aqui a minha mochila pra eu arrumar ela também. Então eu vou fazer isso, tirar as coisas que eu levei hoje e deixar ela pronta pra amanhã. Depois que eu terminei de arrumar meu quarto, eu fui fazer um café, porque eu tinha que gravar aula, e aí o meu quarto é muito gelado, então eu peguei um cafezinho pra eu me esquentar. E, gente, real, tá muito frio aqui onde eu moro. Você sabe, eu sou aqui do Rio Grande do Sul, agora até ciclone tá pra ter aqui. Então, juro, é complicada a vida do gaúcho, juro pra vocês. É muito frio e levantar assim cedo pra ir pra escola é tenso no inverno, né? Eu nunca tinha estudado de manhã. Tempo suficiente pra ver como era no inverno, porque na pandemia daí que eu estudava de manhã, eu tava em casa, né? Então eu acordava e eu ficava enrolada na coberta, vendo as aulas assim mesmo. Mas presencial é tenso mesmo.
acabei de finalizar as gravações do modo produção. E agora eu vou desfazer esse cenário aqui, organizar o meu quarto. Enquanto isso eu vou ouvir música. E aí depois eu vou tomar um banho e começar uma leitura antes de dormir. Que está aqui, O Senhor das Moscas, é o livro que a gente está lendo esse mês com a Legião. E até agora não consegui começar esse livro. Então eu vou fazer isso hoje. E, gente, eu tô muito ansiosa pra ler esse livro, vocês não têm noção, faz muito tempo que eu quero ler. E é isso aí. Eu vou desligar aqui a ring light, tirar o tripé, levar a escrivaninha da Manu pro quarto dela. Gente, juro, tá muito frio. Tanto que eu coloquei uma estufa nos meus pés ali pra gravá-la. No fim, não consegui porque ficava aparecendo no fundo da câmera. Eu achei que não ia pegar o som, mas pegou e eu tive que desligar. Mas sério, tá muito frio. Depois disso, eu tomei um banho, jantei e aí eu fui ler um pouco antes de ir dormir. Eu li uma boa parte do livro já. E, gente, eu tô amando essa história, porque assim, eu já sabia mais ou menos sobre o que ela falava, né? De tipo, ouvir falar. Mas, sério, agora lendo o livro ficou muito, muito mais interessante. Eu indico bastante pra vocês. Gente, agora no inverno fica até mais complicado pra eu gravar vlog, essas coisas. Porque assim, se resume a eu ficar do lado da lareira pra fazer as coisas. Porque é muito frio, meu quarto é muito gelado. Então eu levo o computador pra lá e vou fazendo as coisas lá. O que eu tenho que fazer de estudo eu faço lá também. Então aí fica mais difícil pra eu gravar, né? Tanto que nesse vídeo aqui vocês viram, eu resumi bem as coisas, porque foi isso, eu editei aula, depois gravei aula e acabou. Tinha bastante aula pra gravar, agora já consegui finalizar todas do curso, eu tô muito animada, fique de olho lá no meu Instagram que em breve ele lança, tá bom? E é isso, esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado, muito obrigada quem assistiu esse vídeo até aqui, até a próxima e tchau!